Navegue facilmente e encontre produtos de várias categorias. Se tiver dúvidas sobre produtos, converse com os vendedores em tempo real por meio do bate-papo ao vivo. Depois de fazer seu pedido, fique tranquilo. A garantia Shopee assegura que os vendedores só receberão o pagamento após o seu pedido chegar até você. Então, o que está esperando? Aproveite compras seguras e fáceis com a Shopee. Baixe agora a Shopee no seu celular.